Fala galera, beleza? Eu sou o Ale, seja bem-vindo a mais um vídeo de 7DS. E galera, nesse vídeo de hoje é aquela nossa série Quando Chega no Global. Basicamente eu vou te mostrar todos os eventos na prática e também vou dizer quando chega no Global, tá? Relaxa que eu não vou enrolar muito não para dar essa informação se você só veio por isso. Vamos lá. Temos aqui um check-in, 200 diamantes parcelado em 28 vezes sem juros padrão. Não tenho o que falar. Temos também esse outro shake de um banner de step, tá? Já vou mostrar pra vocês também. É um bannerzinho bem daorinha e bem legal. E é basicamente isso de check-in, tá? Bem tranquilo. Vamos aqui pra correio. Também deve ter coisas boas aqui. Olha só. Temos aquele itemzinho do eventozinho da bag. Pra você que não tá ligado, eu vou explicar direitinho, tá? Então relaxa. Temos aqui também mais 30 selos. Que isso, muito bom. Temos aqui entrada da masmorra e mais um itemzinho aqui também de um evento que eu vou mostrar para os senhores. Cara, isso aqui, eu não sei se a gente vai ganhar do global também, porque tem muita cara de RT, tá? Ó, não, esse aqui eu acho que a gente vai ganhar. Não tem RT escrito aqui, mais 5 diamantes, muito bom. Ó, RT, isso aqui possivelmente a gente não ganha, tá? Sendo bem sincero. Então, continuando. Tá, isso aqui é padrão, a pulheta. E o último, 2 diamantes pela manutenção. Top, galera. Muito bom aqui de correio. Painel, temos aqui um painelzinho, basicamente um mute, martelo, bigorna, SA, pingente e pedra roxa. E quando você finalizar ele, que é bem tranquilo de finalizar, você ainda vai pegar 3 pingentes SSR, que já vai te ajudar, SSR já, UR, tá? UR, que já vai te ajudar demais no up do Arthur, afinal, o cara é UR, então basicamente são 10 pingentes UR para botar ele pro 100, é bem pesadinho. Temos aqui também aquele eventozinho padrão, digamos que é de buff, tá? Você vai, essa barrinha aqui, pra você que não tá ligado, ela carrega sozinha, tá? Só com o passar do tempo. Então, você vai comprando as paradinhas aqui pra liberar o level 2, depois na parte 2 vai vir o level 3, o level 4, são os melhores buffs na minha opinião. Então, quando chegar no global eu explico direitinho o que cada coisa faz e tudo mais, tá? Temos aqui também o eventozinho do Wish. Tá? Basicamente você vai escolher um item que você quer, que é o seu item preferido, por run, tá? Então, ó, temos um monte de run, tem até a 10. Então aqui, cara, o que você vai priorizar? Skin, se você não tiver, obviamente, tá? Skin. Aqui, cara, tem relíquia do Ninho, basicamente, tá? É uma relíquia inteira, só vai faltar os outros materiais intermediários, dependendo do personagem que tu for fazer, beleza? Então, já fica de olho, vê qual personagem quer fazer relíquia do Ninho, que tu vai ganhar de graça, tá? Relíquia, basicamente, vai farmando os itens intermediários, nem que seja no andar 1, todo dia, beleza? Aqui, ó, temos mais skins, enfim, né? Skin é prioridade porque te dá GP, te dá mais status, tá? Se você não tiver 5/5 daquele personagem. Lembrando que isso aqui serve pra, se eu não me engano, cara, pra... Fica de olho na Diane que vai funcionar, não é em todas as Diane que funciona esse... Essa skin é só na pequenininha, fica de olho, tá? Tem esses detalhes que você tem que ficar ligado. Enfim, skin é prioridade, relíquia também é prioridade, tá? Não tem muito o que falar. Se você não tiver, foca nelas. E sempre vai nos itens mais importantes. Por exemplo, se você já tiver as skins aqui, vê o que tu tem menos e vai no que tu tem menos. Aqui, que não tem skin, tá? Eu iria de SA. É o item que eu acho mais... É importante e que é menos farmável, assim, né? Precisa de um item muito relevante, que é a ampulheta, que vem muito pouco pra gente. Então, é o que eu faria. E lembrando, manos, outra parada, tá? São 3 relíquias. Só pra deixar bem claro, temos a relíquia do Ninho, temos a relíquia do Cervo e temos a relíquia dos Lobos. Fechou? São 3 relíquias. Ale, quem eu faço? É, a call é rápida, bem simples. Você vai focar, caso você tenha os personagens, é óbvio, né? Aqui, no Ninho, você vai focar na da Megilda. Esse eu acho ela aqui pra mostrar pra vocês. Megildinha, Megildinha, Brot. Cadê a Megildinha? Meu Deus, cara, eu devo ter passado por ela umas 5 vezes já. Aqui, Megildinha, tá? Megilda azul, essa aqui. Fechou? Claro, se você tiver a vermelha, vai fazer automaticamente, mas essa aqui que a gente quer, que ela é a facilitadora dessa fera. Cervo. Cobrona. Fechou? Primeira relíquia que tu faz, porque ela vai facilitar tu farmar todas as outras relíquias. Então, faz a do facilitador, tá? Lobos. Cadê a garotinha chamada Tonar? Tonar Head. Sim.
Me liga a dela também. Você tem que fazer, porque ela é facilitadora também. E vai facilitar tu farmar todas as outras relíquias. Fechou? E é isso. Não tem muito o que falar, tu pode escolher um por um só, tá? Os outros itens que tu vai acabar pegando aqui, mas são bem intermediários, tá? Basicamente, tu escolhe o teu principal. Depois que tu pegar o principal, tu pode passar pra próxima run. Bem safe. Temos aqui também eventozinho de bingo, cara. Muito bom. Muito bom mesmo, ó. É, tu vai pegar bastante dessas chaves aqui pra aquele evento do Wish, né? Que eu acabei de mostrar pra vocês. O eventozinho da box lá que tu vai abrindo. Então, tem que fazer. Não tem pra onde correr, tá? Mas é bem safe. Você faz um materialzinho, vem aqui e roleta o bingo, tá? Eles também te dão no correio de vez em quando aí, todo dia. Se não me engano, estão 5 todo dia. Então, tu consegue matar isso aqui tranquilamente em poucos dias. Temos aqui eventozinho de boys. Temos o Hulk, tá? Aí, na próxima semana vai vir outro boss. E assim vai. São três bosses, tá? Se não me engano, é o Graeon, se não me engano, que é um verde. E também tem um outro que é um inseto. Enfim, ele vai te proporcionar aí 10 diamantes mais esses itens. Tudo, ó. Tem mais um itemzinho aqui daquele evento, tá? Então, um evento meio que vai levando o outro. Cara, então tem que fazer tudo, não tem pra onde correr. Farma a lojinha também, mais uma chavezinha do evento de bag. Isso aqui tu pode pegar até 25 diamantes, cara, se você for sortudo. Ou outros itens legais que eu vou mostrar. Aqui também tem aqui, mais chave, que eu expliquei para os senhores. SA, pingente, selo. Tá, deram 30 selos no correio, mais 10 aqui já são 40, cara. Muito bom. E vai vir mais 10 em cada boys. Então são 30 selos aqui. Só nesse boyzinho, tá? Muito legal. Tem o que falar, né? Tá legal demais. Isso aqui é a lojinha, né? Se não me engano. Isso. Aqui, esse aqui são eventos da parte 2. Tá? Então, só na parte 2 vai liberar esses eventos pra gente. Basicamente, um payback. Tu gasta diamantes e recebe esses itens aqui em troca. Até 900 você ganha uma skinzinha do Arthur. Então, você... Eu aconselho que você vá até 900 pra garantir essa skin dele, tá? Caso você, né? Se você for muito sortudo, tipo... Ah, peguei o Arthur aí com 30 diamantes. Aí, cara, deixa pra lá esse negócio, né? Não tem o que fazer. Mitou, então. Aí tu vê o que tu faz a tua vida. Se tu vai querer prosseguir ali, né, summonando. Enfim, eu vou fazer um vídeo em relação a isso, tá? Então, já sabe. Se inscreve no canal. Deixa aquele like pra fortalecer. Ale, quando chega no global? Pra deixar bem claro pros senhores. Pra sempre, tá? Pra você que não entende, que é iniciante. Sempre vai chegar as atualizações primeiramente no servidor japonês, que é esse que eu tô mostrando pra vocês. Normalmente é nas quinta-feira. Nas quinta-feira, ficou até estranho. Nas quintas, tá? Então, dia 29 aí, no caso, chegou hoje, né? E pro global, sempre 5 dias depois, que no caso é na terça-feira, na madrugada ali de segunda pra terça. Fechou? E é isso. Bem tranquilo. Toda terça tá no global, tá? Quinta no JP, terça no global. Quando tiver banner, tá? Enfim, temos esse outro eventozinho aqui, que é a masmorra. Como é que funciona, meu mano? Você vai vir simplesmente e vai entrar na fase, cara, muito fácil. Os dois diamantes mais fácil aí do dia, desse evento aqui, no caso, né? Que vai terminar. Ele sempre termina aí mais ou menos em uma semana ou duas. Varia. Mas eu espero muito que esse fique duas semanas, porque vão ser 28 diamantes pra conta, tá? 28, então é muito bom. Então é só dar uma lapadinha no boss. Ele é muito fácil. Além dos diamantes, que é o item principal, ainda vai dropar outros itens legais aí, tá? Ó. Beleza? Bem fácil, tranquilo. Mano, não tem nem o que falar, tá? Só faz isso aqui todo dia, sem perder. Enfim, não tem nem o que ficar explicando não, né? Só fazer, pegar dois diamantes e sorrir, meu parceiro. É isso. Eventozinho aqui do King, tá? Como é que funciona? É basicamente, eu vou fazer, agora dessa vez de verdade eu vou fazer no global. Eu sei que tem muita gente que vai querer iniciar nesse banner, por gostar do Arthur, algo do tipo. Então eu vou fazer, cara, o que eu sempre faço, na verdade, tá? No farm do orgulho. Eu sempre mostro o que eu gosto de comprar e pá. Mas eu vou fazer o mais pensando nos iniciantes, cara. O problema é que iniciante não tem recurso pra, né, gastar ali no início. Principalmente o que eu mais compro, que no caso é uns pingentes. É também esses itens aqui de farmar relíquia, o iniciante normalmente não farma muito. Mas enfim, basicamente você pode trocar alguns itens por outros, tá? É bem da hora também. Eventozinho da Mary. É em relação a upar os equipamentos pro UR ali, pra você dar aquele up nos equipes, tá? E cara, basicamente tu ganha um descontinho. É pouca coisa, se não me engano, só de ouro. E também tu pode tirar, sei lá, tu gravou um equipamento errado no Arthur. Só um exemplo.
Aí você, pô, quero fazer outro equipamento. Pode tirar aquele UR do que é do Arthur de graça, sem gastar, se não me engano, era ouro que a gente gasta. Então, basicamente é isso. Tu ganha um desconto de ouro aí pra tirar o UR do equipamento, beleza? E é isso, galera. Aqui aqueles eventos padrão, taxa multiplicada de rank pra você que não tá no rank máximo. Continuação na fase principal de graça, caso tu perca ali. Descontos de vigor, vilas abertas, aquele negócio que a gente já conhece, que é bem legal, tá? Evento da bag, que eu tanto falei pra vocês, manos. Basicamente, tu ganha essa chavezinha aqui, tá vendo? E, né, com essa chave você pode acabar ganhando até 25 diamantes, ou então algum desses packs. Basicamente, as chaves do pack. Só que o que vai definir, o que tu vai pegar é a tua sorte. Como tu pode ver, as porcentagens aqui são bem raras, né? Então eu vou abrir com vocês aqui para você ver que você pode ser azarado como eu e pegar algum item meh, como esse. Bem ruinzinho, é um dos piores packs que temos. Se não me engano, a gente abre três, tá? De graça aí. Cara, esse aqui seria muito legal. Entre esse aqui eu considero ruim, tá? Porque é itens bem farmáveis e tranquilos. Esse aqui também. Ok, esse eu considero sorte, tá? São bons itens. Principalmente que tem esse AP ingente, tá ligado? Esse tipo de coisa, martelo, bigorna. Enfim, eu particularmente, esses são mais raros, né? Então, quanto mais raro o item, melhor, né? Depende da tua sorte, galera. Não tem pra onde correr, infelizmente. Infelizmente, tá? Continuando, temos mais novidades. Vamos lá. Começando por feras. A gente tem aqui uma nova relíquia, tá? Que é da Zaneri, senhores. Cadê? Relíquia da Zaneri, Zaneri, Zaneri e Zaneri. Ah, ali vai ser utilizável. Galera, eu acho que vai ser só pra galera que joga GB, tá? Que você precisa pontuar muito ali e talvez vai fazer alguma diferença esses stacks da relíquia dela. Só. Pra você que joga normal, de boa, sem estresse. Não vai fazer diferença, além da classe de combate que ela vai te dar ali na tua box. É isso. Esse é o meu veredito em relação a essa relíquia, tá? Bora lá. Em relação ao labirinto, continuando, né? Cara, um dos melhores conteúdos para mim, eu curto muito fazer labirinto, tá? Normalmente estão vindo bem fáceis ultimamente, mas eu vou fazer um vídeo, tá? Mostrando para vocês como fazer passo a passo desse labirinto sem estresse nenhum, senhores. Fechou? Passo a passo. No global, eu vou fazer lives também, a gente fazendo um labirinto, a gente espancando boys. Para você que não tá ligado, você vai ganhar basicamente. São três skins, tá? Completas: headpiece, arma e roupa, cara. Muito bom mesmo. Se eu não me engano, é do Mael, da Hell e do Ban. Esses três personagens aí. Caso você já tenha, você só vai pegar os materiais de skins, como eu tô vendo aqui, tá vendo? Mas, cara, aqui vai ter 50 selos, 10 diamantes, tirando mais 30 diamantes aqui de dentro do labirinto. É muito bom, tá? Muito bom mesmo. E, galera, temos também o Arthur, é óbvio, fusão aí bolado, não tem nem o que falar. Eu ainda não testei ele, beleza? Não testei ele. Pelo showcase, eu tô basicamente aqui pelo. O showcase tá na mente. Eu não vi se ele tá. Eu cheguei a ver a galera zoando lá no grupo de membros. Um dano que ele deu no Mael lá de 10k, 20k, um negócio assim. Então, eu nem me aprofundei. Vou upar ele aqui pra gente testar já já, fechou? Então, até agora, na minha mente, pô, tá batendo forte, tá maneiro. A gente sabe que Arcanjo é o ponto fraco dele, tá? Sendo bem sincero. Mas eu quero ver ele em ação ainda. Enfim. Essa aqui é a pool dele, pra você que ainda não viu. Fiz um vídeo de sumos, cara. Quiser assistir e se divertir lá, meu. Enfim, assiste lá que tu vai curtir, tá? Essa aqui é a pool. É só poolzinho interessante, não é a melhor de todas. Já vi piores, vixe, já vi muito piores, então não tem nem o que reclamar no meu ponto de vista, tá? Sério, sério, já vi muito pior que isso aqui. E é isso, galera. Lembrando que ele não tá aqui pra você dar a clicada, só pra deixar bem claro. Ou tu pega no garantido, ou tu pega na animação nova do Meliodas. Sim, tem que pegar na animação. Ai, jovem, boa sorte. É isso que eu desejo aos senhores. Temos também um banner free, tá? Demorei um pouco pra falar dele, mas vamos bora lá. Basicamente, você vai ganhar o Escanor verde, o Hawk, o Arthur verde, esse cara aqui é bem legal, tá? E um Griamor que vai ficar de CC Box pra você. E detalhe, todos no level 90 já. Essa pool inteira tá no level 90. Isso aqui é muito bom para iniciante, tá?
E detalhe, esses personagens que eu mostrei pros senhores, vocês vão garantir. É de vocês já. Ligado? Então, muito bom. Além dos personagens que tu pode pegar, summonando com o ticket que tu vai pegar todo dia. São 10 tickets, como eu mostrei ali no correio. Fechou, galera? Muito bom isso aqui, cara. Muito legal mesmo, tá? Muito legal. Muito bem iniciante, para ser bem sincero, tá? E se não me engano, esse Arthur, a gente não... Eles estão dando de graça. Basicamente, uma dupe aí por alguns eventos que... Quando ele vem, né? Quando tem banner, se não me engano, é legal para quem também é mais endgame, que vai pegar mais uma dupe dele. Fechou? Do Griemo também é a mesma coisa. Enfim, é da hora. De graça, então, não tem nem o que reclamar. Fechou? Essa aqui é a pool do banner. Ah, então vai fazer vídeo? Sim, eu vou fazer um guia de iniciante para você... Caso for começar nesse período, já vou falar sobre esse banner e também, se eu não me engano, rolou umas mudanças no banner inicial do game, tá? Quando você vai voltar a jogar novamente, se eu não me engano, tá? Eu vou até fazer uma conta aqui no JP pra ver tudo isso direitinho, fechou? Enfim, galera, não vou me alongar muito. É um bannerzinho interessante, cara. Tem um personagem muito bom aqui, como o Golter, que é útil. Temos a Diane, enfim, Brunilda... Tem vários personagens que dá pra você dar uma atenção, principalmente ali se você for iniciante, tá? Então fica ligado que já esse vídeo vai sair aqui no canal. Já que eu falo, tipo, até sábado sai, tá bom? Enfim, galera, é isso. Ah, falei, eu vi outro banner do Arthur. Pra você que não tá ligado, tá vendo esse banner aqui? É pra quem comprar esses tickets com dinheiro real, fechou? Então não é pra gente que joga de boa, que não gasta dinheiro, tá? É, a galera que vai gastar uma grana vai ter uma vantagenzinha de hate. Fechou? E, galera, é isso. Tá? Essa é a atualização. Temos eventos legais? Temos eventos legais. Temos bastante recursos free. Tá bem da hora, tá? Mas, sei lá, é muito mais do mesmo. É, sei lá, eu esperava alguma coisa nova, diferente, maneira, enfim. Tá? Outra coisa que me decepcionou muito é as relíquias. Há muito tempo que não vem relíquia. Bem triste mesmo, um monte de relíquia aí que dava pra ser colocada. Tem personagem de 2 anos, tipo Melidark, sei lá, tem 3 anos, até mais, não sei exatamente. Bem pré-histórico mesmo, porque o Scan Ultimate vai fazer 2, se eu não me engano, ou fez 2, eu não lembro exatamente. Aí, então, o Melidark, cara, tem uns 3 anos aí, por aí. E até agora a relíquia dele, eu falo 1.0, sem ser o Purgatório. Então, sabe... São coisas que dava pra ser colocadas no game aí pra dar uma mexida no jogo, pra tentar trazer os personagens de volta. Enfim, mas é um papo pra outro vídeo. Esses são os eventos muito... Ah, detalhe, esqueci de uma paradinha. Pra você, né? Primeiro, 2 na verdade. Aqui no inventário, agora vai ser... Tá vendo isso aqui? Normalmente era pra ter um monte, né? Agora, 999 pra fazer um pack. Cara, isso aqui é muito bom pra iniciante, porque caso tu esteja iniciando... Agora, tu não vai precisar gastar muito recurso com o inventário por causa de vários itens que eles estão melhorando com o passar do tempo. Mesma coisa fizeram com pedra de melhoria, muito bom, bem legal. Queria deixar esse toque para vocês aqui. Então fizeram isso com os materiais de upar skins, da hora. Outra coisa que é legal, outra skin de graça, tá? Sim, o Rock Pass, deixa eu mostrar para vocês. Ah, nem mostrei a skin do Arthur, né? Enfim, eu vou mostrar para vocês, olha só. O cara é feio, eu não vou mentir não, sei lá, é estranho. É estranho, eu não achei bonito, eu não vou mentir não. É tipo um Elvis Presley, né? Um negócio assim. Eu não sei. Aí, pra você que curte. Eu compraria, eu acho que eu vou comprar porque o meu não tá full skins, tá? É por isso, eu tô nem aí não pra beleza, mas pra você que liga pra beleza. Essa aqui também são as skins do Arthur, pra você que não viu, ó. Achei, esse Red Piece aqui eu achei muito doido, velho. Não sei. Mas a roupa em si não é tão legal. É caro, viu? Dá pra fazer algo mais legal. Tá, pra finalizar bonito, como normalmente a gente encerra aqui pela... Temos também, olha só. Sim, temos um... Basicamente, você pode trocar... Pra você que não tá ligado como funciona, você pode trocar 3 moedas de festival por outro festival. Por esses festivais, no caso, né? Então, como é que eu acumulo moedas de festivais? Vou dar um exemplo bem fácil e bem rápido. Tem aqui o Scanor, né? Beleza, tu já tem um Scanor. Top. Então, se tu pegar outro Scanor, ele vai se tornar uma moeda. Fechou? Deu pra entender? Então, tu pegou a primeira vez o Scanor, ele vai vir como um personagem. Top. E aí, o próximo Scanor que tu pegar,
Lembrando que são. Você tá vendo aqui, ó? Um bom exemplo, ó. Que tem até outros canos diferentes. Esse aqui é outro cano, cara. Não é esse aqui, tá? Então, ele pode perceber que até moedinha é diferente. Então, tem que ser um escano igual. Fechou? Então, basicamente, é isso. Vale a pena, cara? Vou ser sincero. Vou fazer um vídeo também, padrão. Ele padrão. Dando a minha opinião do que vale e do que não vale a pena aqui. Mas já adianto, cara. Eu, particularmente, só gosto de trocar. Se eu faria com trocas assim, se eu tivesse o personagem, tipo a Margaret aqui, tá vendo? Level máximo, nível de ult. Só assim. Enfim. Continuando. Temos aqui moedinha de ouro. Cara, eu gasto só com isso aqui. E eu gostava de focar muito. Deve ter uma parada por causa do SA, que eu tô bem devagar de SA. Mas eu focava isso aqui tudo naquele farm do Rei Demônio, tá? De prata. Só se comprou uma coisa com isso. Pote de vigor. Só uma. Mais nada. Moeda de amizade você pode mesclar comprando isso aqui todo dia. Período de PVP do caos você pode se preparar e comprar um monte de bilhete direto para poder começar bem. Fechou? É isso, galera. Muito obrigado por assistir. Se inscreve no canal. Um abraço. E até o próximo vídeo. Fui!